Uma sessão fotográfica com amigas é simplesmente o máximo. Porque a gente criou essa amizade ao longo dos anos. Então agora que a gente tem entre 50 e 60 anos, as amigas que ficaram são aquelas amigas do coração. Imagina uma sessão fotográfica entre essas melhores amigas, num ambiente em que elas mesmas escolhem, pode ser na casa de uma delas, pode ser numa praia, pode ser, enfim, numa locação toda especial, que pode até ser um lugar onde é segredo dessas amigas. Olha que espetáculo! Na verdade, isso é ultra divertido, num ambiente super suave, alegre, zero estresse, e no final, vocês ainda vão ficar com imagens lindas que vão durar para sempre.